Os moradores de Washington vão às urnas na próxima terça-feira para escolher o próximo presidente dos Estados Unidos. Mas na mesma cédula, eles vão votar em um referendo que vai apontar se a capital deve se tornar um estado ou permanecer com seu status especial de Distrito Federal sob a jurisdição do Congresso. Mesmo que o referendo não tenha caráter vinculante, Josh Burt, um ativista local, espera que isso aproxime o distrito de se tornar um estado e que traga igualdade de voto para seus residentes. Queremos o que todos no país querem. Pagamos impostos, servimos ao exército, trabalhamos duro, temos empregos. Somos cidadãos americanos, exceto pelo dia da eleição. O que queremos é representação igual e completa e queremos ter autonomia sobre nossas questões locais. Hoje, Josh está se unindo a outros ativistas em um local de votação da vizinhança para convencer os eleitores a votar pelo sim no referendo. Como o estado de número 51 dos Estados Unidos, Washington não teria que submeter suas leis ou orçamento ao Congresso para aprovação e teria controle sobre seu sistema judicial, atualmente pago pelo governo federal. Vim de Nova Jersey, sou uma cientista política e a política é importante para mim. Foi muito difícil escolher Washington para viver porque não há representação. Eu não teria nenhuma representação no Congresso e para mim isso significava muito. No ano passado, 3 em cada 4 eleitores do distrito eram a favor da mudança, de acordo com uma pesquisa do Washington Post. Mas mesmo que o referendo prove isso, o Congresso vai ter que agir para que o status de estado se torne lei. Para Roger Pillon, de uma organização libertária, esta é uma causa perdida. It strikes me as a fool's errand, to be blunt. Me parece uma tarefa tola, para ser franco, perseguir isso quando as probabilidades vão contra. Acrescentar 2 senadores democratas e 1 representante democrata ao Congresso quando o país está tão profundamente dividido é simplesmente incompreensível. Os ativistas a favor do sim precisam encontrar apoio fora do distrito para que seu ponto de vista se torne realidade.